E aí, aqui é o Gugu Oliveira e no vídeo de hoje eu vou fazer o review dessa belíssima Solar S by Solar V. Às vezes as pessoas se perguntam assim, se dá para começar a tocar com uma Flying V? A resposta é sim, é só uma questão de costume. O que que a galera geralmente, que eu vejo assim em 90% das circunstâncias, se atrapalha com a V? O jeito de tocar sentado. E o que que acontece? A galera ou tenta tocar assim, ou fazer sei lá o quê. Eu já vou dar a dica para vocês, se vocês querem sentar direitinho, posição correta, apoiar o V aqui em uma perna e essa outra parte na outra perna. Você tem que conseguir equilibrar sem as mãos, que nem eu tô fazendo, e você, assim que você pegar isso, você vai conseguir tocar. Demora, tipo, sei lá, no máximo meia hora para você se adaptar, mas se você quer uma V como primeira guitarra, pegue uma V como primeira guitarra, que vai dar tudo certo. E você pode pegar uma S by Solar ou uma Solar ou qualquer outra guitarra na Norris ou Gotham Audio. Usando o meu cupom GUBA10, você pega com desconto e vamos lá. Essa guitarra aqui tem um corpo em poplar. Ela tem outras cores, tem cor preta também, que é bonitona, bem trevosa. E é uma cor fosca que eu acho muito gostoso, principalmente de passar a mão aqui na parte do braço. É muito bacana. Essa aqui tem um braço parafusado. Corpo em poplar, como eu falei. Braço em maple, escala em teak wood. E vamos lá ver os timbres dela. Primeiro, captador da ponte com distorção, obviamente, porque eu tô com uma Flying V, eu não vou ficar tocando clean não aqui, que não é bagunça. Então vamos lá. Captador do meio agora. Captador do meio não, desculpa, posição do meio, né? Nossa, eu tô bem desaquecido, mas vamos lá, galera. Continuando. Captador do braço agora. A guitarra, ela é mega, mega confortável. Tem um braço relativamente fino. Relativamente não, é um braço fino. Não é tão fino quanto o das Ibanez. Mas é super confortável. Tem esse formato meio de C. Então ele segue bem o contorno da mão aqui. É bem gostoso. E agora vamos ver um pouquinho de clean. E lembrando, se você está gostando desse vídeo, desses reviews, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal. E deixar um comentário de que mais você quer ver, que outras coisas você quer ver. Beleza? Agora vamos para os cleans. Eu vou mostrar o clean rapidinho aqui. Na ponte, porque na ponte é raro você tocar o clean na ponte. Mas agora, na posição do meio, no braço é onde você vai mais tocar. Então vamos lá.
Agora a posição do meio. Muito raro tocando Red Hot, hein? Agora captador do braço. Vamos lá. Duvido quem vai acertar esse som aqui. Esse é difícil. Agora eu vou pro mais fácil. Então é isso aí, esse foi o review dessa belíssima S by Solar. Então você que é iniciante intermediário, vai conferir essa guitarra, usa meu cupom GUBA10 lá na Norris ou na Gotham Audio. Isso aí, se gostou do vídeo deixa o like, se inscreva no canal e até uma próxima. Falou!